Psalms 4 é sem dúvida um dos melhores jogos desse ano, tendo já batido vários recordes. É um jogo fantástico, imenso, divertido, viciante, e o enredo do jogo consegue deixá-los cativados até o fim da vossa jornada. Aproveite e se inscreva no canal para acompanhar os próximos vídeos desse jogo. Valeu! Então siga o canal clicando no botão se inscrever para acompanhar os próximos reviews desse jogo. Deixe seu polegar também no vídeo aí para dar uma força para o canal. E compartilhe com seus amigos. Ajuda muito na divulgação.